Aqui na Elite Hell, mano, aqui mesmo. Solinho, não dá tanta waste. Hunt PT hoje vai tá foda, mano. Eu faço uma XP boa, um Kakaora praticamente. Denis Mota. Eita porra. Cadê a elite daqui? Desgraça.
It's all about the house music. Thank you.
aí, Elon, beleza, mano? Cara, ainda não achei, mano. Não aqui nesse servidor, né? Não sei se é hoje ou amanhã pra ele aparecer, cara, porque eu tô caçando 3 dias e ainda não sei nem o que. Aparece em outros horários, né? I love you best. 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 I love you
Já tava alto, viado. Eu tinha baixado meu fone. Oh, para caralho. Você é um arrombado, não lê essa merda desse chat aí do YouTube, ô vacilão do caralho? Não dá. Tá bebo, gordo viado? Nossa, diagonei o que sei. Doing, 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 doing
Caralho, o que esse boneco tá fazendo aqui em cima? Ah, tá. Tô viajando, achei que tava lá. Que pira. Eu vi o Bonnie Beach e achei que era um Dead Cave Beer. Meu Deus do céu. Tô tão com isso na cabeça. Chapeuzinho vira presa, lobo mal, predador.
Enche o copo, já era. Curti a vida sem regras, é o que ela quer. Demorou, mais tarde no fervor. Haha, Terel de cima, whisky, Red Label. Pela estrada fora ela não vai, tá sozinha. Vai com os moleque, come suas amiguinhas. A madrugada é longe, o caminho é deserto. Mas no barraco vira todo frevo, é certo.
vai. When you walk out the door, leave me torn. You're teaching me to live without it. I'm so bored. I'm so when I'm loving. With my girlfriend a thousand times a day. I'm lazy when I'm speaking, I'm lazy when I walk, I'm lazy when I'm dancing, and I'm lazy when I talk. I open up my mouth, air comes rushing out, nothing doing, nada, never. How you like me now? Wouldn't it be mad? Wouldn't it be fine? Lazy lucky lady, dancing, loving all the time. When I'm loving. Tinha acabado a voz, né? Ih, tá bugando. É o barulho da geladeira, tá virando rave. O barulho do motor do carro tá virando trens. Nossa, minha irmã fazendo comida lá, bateu a colher, moço. Na panela, eu chamei na loucura. Vai! Rádio Apollo. Ai, mesmo. Deus.
Wish DJ played my song. Make me cry. Wish DJ played my song. Make me cry. Wish DJ played my song. Which DJ played my song? Which label is cool? It's always been much more than that. Music has touched generations, liberated cultures. Which DJ played my song? Made people fall in love. Made people cry. Nossa, meu corpo já tá sentindo clima, eu já tô doidão, aí desde hoje cedo já acordei doido. It's true emotion. Wish DJ. Esse aqui, meu. Wish DJ play my song. Esse aqui, hein? Estou louco. Fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rock star.
Nunca nem vi. E depois... E depois... Você sabe do que precisa? Fala, Eternal, de boa, meu querido. Tá tranquilo, mano. Tá tranquilo, velho. Pra mim, pelo menos. Tô neutrinho ainda, né, velho? Como sempre, só dando aquela upada de leve. Mas logo vou ter que arrumar um lado, né, mano? Treta servidor tá. Sempre tem, né? Mas eu acho que a galera tá mais focada em upar agora. Não vi pelego, não vi bar ainda. Mas vai ter. Tem muito clipe pra ti aí, né, irmão? É que enfim, voltou, né, mano? Achei que tinha parado, cara. Fui à praia me bronzear. Dei muito clipe pro Eternal já, meu irmão. Mamãe bronqueou, nada de sol. Hoje só quero a luz do luar. Rádio Apolo, a número 1 no segmento eletrônico. Toma um banho de luz. Eu era um por dia, no mínimo, pro Eternal. Agora estão voltando de leve, logo sai uns clipes bons pra ele.
Meu, que réu. Hoje isso? Aí é foda, mano. Porra. Nossa, mano. Parado praticamente, então. Nossa. O bicho trampa pra pagar, pelo menos. Ah, menos mal, né, velho? Porra, mas bater parado. E força, né, mano? Meu caralho. Olha o preju, podia comprar tudo em Tibiaconha. Pô, velho, precisava do Yazir, mano. Ah, menos mal, mano, menos mal. Ele joga Tibia também, não? Toma um banho de lua, fico branca como a neve. Se o luar é meu amigo, censurar ninguém se atreve. É tão bom sonhar contigo. Ó, oh, lua tão cândido, sob um banho de lua. Melhor jogo do mundo. Uma noite de esplendor, sinto a força da magia. Que mais dá pra vender? Toma um banho de como é foda, mano. Meu, bateu o carro assim, cara. Aí, Eternal, valeu pelo follow, mano. Fica atento aí, cara. Nada, mano, vai tomar no cu, cara. 36 pra 50. Ai. 94 esse book aqui, cara. Tá louco, mano. Tô caçando ali por causa da waste, que é pouca ainda. Chance de dropar um. Uma boja, se paga tudo. DL é full esse, né, mano? DL é coisa pra rico. Dá pra fazer uma super massa lá, cara, mas... Fora que meu level é só nesse D, né? Por que eu vendo esses livros aí em... Daracha, cara, só Daracha. Book of Necromantic. Rádio Apolo. Só
do Yazir, mano. Yazir não apareceu, né, velho? Scale vindo aonde? Velho, mas se Shariah tiver um lugar bom, Elton, eu hoje tô caçando assim solo por causa da Waste, né, mano? Caçar em time hoje, os caras não vão querer vender loot e tal, pra mim é sem condição. Tem que fazer umas quests, mano. Fazer BR quest, já dar uma Golden Armor. Fazer uma grana massa lá também. Deixar pra segunda, né, viado? Fazer quest na double. Por mais que nós é pobre, mas... dá 20k, comprar uma casca de great dá bom. É, segunda-feira a gente marca, pô. Tem mais uma galerinha aqui aí. Carreguei, mano. A gente já tá level 80, a gente já faz Bunch também. Porque Bunch é pra 80, né, velho? Se eu não me engano, mas é 80. Agora achar um keg por 50 e pouco, aí fechou. Deixa eu ver agora. Vendo casca e 60k, não, 60k eu vi por 53, mano. Oh, aumentou pra 60k para de tarde, velho. Não, não, não tem condição, velho. Tava 50, 52 agora. Mas tem um cara vendendo também. Aqui, ó.
58k, mano. I just came here to party, but now we're rocking on the dance floor, acting naughty. Your hands around my waist, just let the music play. We're hand in hand, just dancing, now we're face to face. I wanna take you away, let's escape into the music. DJ, see, eu vi que subiu, mano. Ah, merda, DJ Dennis Mata. Nem com DP essas porra não tem. Meu querido, me responda, meu querido, por favor. Agora me fora, né? Aumenta o valor por... dependendo do caso. Ah, mano, tem como esperar, né? Vou pra manager, pá. Traz meia horinha de bônus a pegar um 88. E
minha casa vai ficar pegando fogo igual meu corpo. Eu tô louquinha pra te dar. Se eu dançar, balançar e fazer você sentir, vai. Rádio Apolo. Tá, né? Apolo. Tá, né, mano? Das porra. Cada nome criativo. YJJY. Vídeo pausado assim, continua. Amanhã é, né, viado? Amanhã o Flamengo vai perder, mano. Tenho certeza. Tá indo com o time inteiro reserva. Let's go.
muitas manas não, cara. Vou pegar mais. Full cap, pelo menos. Duas. Vinte. Deu, tá bom. Quatro. Rico, hein? 900 GP. Preciso fazer gin também. Ô Elton, vai fazer qual gin, mano? Fazer green ou blue? Tem que fazer green, hein, né? Isso, boa. Fazer blue aqui já que sou mesmo uma bosta. Aí precisou, a gente troca, né, mano? Vende pro outro. Sim, vou fazer. Sim. Vamos nessa. Certeza. O bom da boa é que tu vende ele a 30k rapidinho, né? I need you to follow. When I say red light, I need you to stop. When I say green light, I need you to go. Red light. Green light. Now when the strobe light hits, I want you to move like this. Now when the strobe light hits, I want you to move like this. Hit the strobe. Hit the strobe. Hit the strobe. Hit the strobe.
take a stroll. Now when the strobe light hits, I want you to move like this. Now when the strobe light hits, I want you to move like this. Hit the strobe. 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 Green light.
it's such a fucking. A fucking hoe. I love it. Today.
many words, nothing to say. Remember the times I took your breath away. When we were young, the games we played, running around to chase the days away. Now here we are, nothing to say. So just wait for me yesterday. Eu ia dizer, acho que eu tenho. Uns quatro aqui. Gastei o real antes e eu... Não fiz a volta errada. Lá. Deixa tudo aí. Fazer dessa forma que a gente pode dar fora, eu acho. Mano, vai tomar no cu.
bicycle now. Give me some verb, I ain't talking now. You wanna ride in the six, you wanna down in the six. But when I lean for a kiss, you said I'll probably send you some bits. And I'm like, hell nah, been waiting too long. Hell nah, I want that cruel love. Hell nah, been waiting too long. Hell nah, I want that cruel love. Fight same. My bad, never got the memo. That you never have fun while you're in the limo. Yeah, you wanna ride in the six, you wanna dine in the six. But when I lean for the kiss, you said I'll probably send you some pics. And I'm like, hell nah, been waiting too long. Hell nah, I want that cruel love. Hell nah, been waiting too long. Hell nah, I want that cruel love. Body in my. Rolou meu pé no chão agora, hein? Acho que também vou fazer isso. Mas aquela maxila humilde. Deus, mano, dificuldade de dropar um loot, cara. Thank you.
uma avalanche nojenta. Não faz isso. Engraçado.
ao teu amor, que tem cheiro de coisa maluca. Fica, meu bem, me descola um carinho. Eu sou neném, só sossego com um beijinho. Vê se me dá o prazer de ter prazer comigo. Me aqueça. Renan Silva, beleza, mano? Tristeza.
Olha o seu vaca. Queria sair pelo menos 8-8. Aí o mil já viado. Depois me manda lá, viado. Manda o meu helmet também, pô. Rede of the Medo, pô. Aí me empresta, Renan, que eu quero caçar. Vou caçar lá nos Vamp lá de Edron, fazer uma grana lá. Vou caçar lá, fazer um dustzinho, tava caro ali. Tava quase 4K. E aí, Teixeirão, monstro, level 1000. Sim, aproveitar a hora que sair uma ink e o preço vai subir pra caralho. De boa, de boa. Ah, vou guardar, segurar 20 pelo menos eu guardo. Vou vender já também, vou deixar pra vender mais pra perto da hora de sair daí. Aí os preços vão lá em cima, né, mano? A galera procura em cima da hora.
Ah, mas que arrombada. Essa vira... essa viradinha mentirosa. Cause I've learned the code.
cause I've learned to cope. Cause I've learned to cope. Cause I've learned to cope. Fechar a live, hein? Embora que amanhã cedo tamo aí. Vê se eu ganho com alguém pequenininho. Alguém junto comigo aí. Tela, filha da... Valeu pelo host, Leco! Leco do Tibão, aí sim, brigadão, mano. Seja bem-vindo aí, quem veio do Leco, é nóis, mano. Brigadão pelo host, cara. 32 CD, 51 watts. Bora lá reportar, então. Já que mundo, Lecão. 1, 2, 3, Power Shield. Ah não, Mid Shield. Power Shield que é esse? Isso não é do meu tempo, esse shield. Tô até o SD. Ah, essa é massa, hein? Pena que não pegou nos dois. Tá tão rápido que eu tô passando dos SKM pra tirar, velho. Bora reportar? Ah, eu ia matar mais um, mas bora. Já fui, já. Dibra, man, voltei agora também, depois de anos parado. Eu também tava muito tempo sem jogar. Só que voltei um pouquinho antes de do mundo de estar muito alto, ô Marcel. Ô. Ô Wesley. Pau, pau, pau. Baixei um pouquinho.
Mas é normal, ele aumenta sozinho essa porra. E obrigado pelo follow aí, Leco, é nóis, mano. Seja bem-vindo aí, cara. Depois eu retribuo o follow lá. E obrigado pelo host também, mano. É isso, porra. Vamos que vamos. Aquele pique. Guardando tudo aqui de qualquer jeito, porra. Ah, eu tô levando. Dibrinha, Dibrinha tá massa, hein? Assisti umas lives lá de Dibra. Tá filé de brinha, hein, mano. Agora acabou minha estamina, hein, Diegão. Agora vai começar. Uma perdinha. Aqui eu comecei do zero, tá ligado? Também. Aí eu comecei, na real, em a sombra. Aí tava muito difícil, sem time e tal. Os caras tava dando estouro, level 100, level 20, tá ligado? Só que eu peguei, não peguei no primeiro dia. Peguei uns dias já passados, já. Aí os caras já estavam level 100, 70. Os caras não davam nem aí, velho. Deixa a SD. Aí eu falei, ah não, vou começar mais de boa, depois eu passo pro mundo mais treta, quando tiver mais estabilidade. Até comecei do zero aqui faz... Ó, eu peguei 30 dias faz 20 dias, só que eu jogo só um dia sim, um dia não. Então, no caso, faz 10 dias que eu tô jogando. Tô aqui já, Jegão. Nossa, tem 3 cair ali embaixo, indo lá pro nosso buraco. Quê? É, eu não, porra, tá maluco? Tô aqui já, hein, velho. Só dá um estouro aí. Tô panados aqui já. Só no teu